He said, throw it more this time. Like, se for no de você, full. Tá amado. Full. Ah, é, igual. Sim. Falou que não quer machucar você. Chama. It's hard to do. No. Não, põe pra. Pera de ele fazer primeiro. Pera de ele fazer vai. Não, não, pera. One. Um, dois. Two. Isso. Uhum. Agora vai, tá vendo? Ah, depois vai ter esquerda. É igual o chute alto que você faz pisando pra frente, entendeu? Pra dar aquele passinho. Ah. Pera de esquerda. Ah. Make me this way. Make me this, yeah. Aí, uhum. Passo esquerdo, passo ah. Direito. Sim. Aí é só levar, velho. It's easy for him to run because it's just like the high speed. Yeah. Aê! E aí? Nunca pega. Ah. Nunca pega. Não. Ah. Ah. Não. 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 E agora? Ah. Agora não pega não. Ah, malandro. Diego, Kayla, you can give him a black belt in judo now. You see that throw?